mataram o irmão Ricardo Senna. Estes vieram do sul, do norte, do leste e do oeste para honrar o servo de Deus aqui na Bahia. Nós viemos de Brasília, mas aqui tem servo de Deus, e eu creio que de todos os estados, para despedir do servo de Deus e dar força para a família. O funeral foi às 8 da manhã e agora às 11 vai ser o sepultamento do corpo do servo de Deus. Em funeral, preparado. Apresentando.